E é isso aí, vamos começar a jogar Trove. Quero só ver se vai estar transmitindo tudo certinho. O jogo tá no meu PC faz algum tempo, mas eu não conseguia não conseguia fazer, viu? E agora eu tô testando ele aqui do PC. E acho que vai dar certo. Só que a questão de configuração de áudio PC eu não tinha transmitido ainda. Não tinha transmitido assim. Trove é um jogo. Tava gratuito aí pra baixar. Eu quero ver se vai. Eu não. Falar assim, não me agrada tanto esse estilo de jogo quadrado, assim. Mas ele parece um pouco Minecraft, mas não é Minecraft. É um jogo mais ação. Então pode ser que seja. Pode ser que seja legal. Parece que tá saindo tudo. Deixa eu só tentar colocar o fone de ouvido aqui pra mim poder ver se tá legal o áudio do jogo. Eu olho no celular aqui pra ver se não vai sair, é tudo zoado. Aí, mas que nhaca, cara. Só pra um teste mesmo aí, mas existem alguns outros jogos que eu tenho no PC também e gostaria de estar trazendo pro canal de novo. Consegui fazer merda aqui, apertei. Acho que dá pra jogar, não sei. O que tem que fazer, não sei se... Eu não joguei. Não joguei isso aqui. Acho que tem que atacar alguma coisa aí, eu não sei o que é. Vamos ali naquela porta ali pra ver o que, que é isso. Tem tipo uma arara que vai atrás aí comigo. Meio quadriculadão. Aí já ganhei uns itens aqui. Que merda é essa aqui? Acho que é life. Vamos ver. O jogo talvez tenha uma ideia boa. Se eu cair ali, eu morro. Né? Cara, sério, só não tem que ir. Não. Só que tem que ir pra lá. Mas dá? Eita, pô. Não sei se tem como ir ali.
Bom, pelo que eu vi aqui, tem que entrar nos portais. O que faz esses portais? Ali é um portal, eu acredito. Encontro outros players aí. Um gatinho e tal. Vamos aqui, só um. Tem que apertar E. Vamos pra lá. Meio pipitu, né? Vamos lá. Meu estilo de jogo não, galera. Mas se a galera gostar, a gente joga. Aqui, vamos ver o que tem que fazer. O que é essa bagaça? Não, eu não quero teleporte, não. O que aconteceu? Ué. Caraca, isso aqui é...
sei se é pra lá que tem que ir. O cenário parece que vai acabando, mas vai construindo. Tem alguma coisa ali. O cara tentou fazer um Minecraft, sei lá, World of My Minecraft. Opa! Acho que dá pra destruir. Experiência. Faz essa porra. Mais alguma coisa aqui embaixo, vamos lá. Tem alguém guerreando aqui. Os bichos sumiu tudo. Beiona aqui. Mais um? Não! Oxi! Nem sei que... Não, esse aqui é um cara. Já é, Elvis. Tem que teletransportar agora. Caí lá. Vai, vamos nesse rumo aqui. Eu não tenho montaria, então não vou dar pra montar em nada aqui.
Moedinha e experiência. Acho que o negócio é pra cá.